in the heart. Self-stiff-moi, tell me shit. Então fechou, demorou, hoje eu vou lorenciar. Pode ficar puto, toda noite eu vou no cabo. Tá movimentado, eu tô com uma off, o objetivo é multiplicar. De Lorenzo pra RPCBK, uma foto eu vou dar. E se for uma Jolie que eu vou lucrar. Mas deixa eu ofertar pra ver se tu vai aceitar. Disse que vai pensar, eu convenci, deu OK. DBC duas vezes, eu fui direto em NPCMR. Vendi, lucrei, eu tô mais rápido do que o Flash. Os caras ficam puto de seu lucro, é um absurdo que eles lucram. 10 horas o mas não tem mistério. Tudo é uma conversa, tem que ser um cara esperto. Se ele te deu grade, não seja direto. Pede oferta dele, analisa e fica quieto. Não se apavora, finge que tá pensando. Pede mais alguma coisa e fica observando. Ele vai negar, vai dizer que só dá o que tá ofertando. Pronto, tudo certo, dá ok, sai lucrando. Salve Lourenço, salve Lourenciano. E quem é que não quer do rolo sair lucrando? No momento eu tô conectado. E o que eu lucrei hoje deixou meu baú lotado. Salve Lourenço, salve Lourenciano. E quem é que não quer do rolo sair lucrando? No momento eu tô conectado. E o que eu lucrei hoje deixou meu baú lotado. Olha eu aí de novo, e tô com item novo. Pronto pra fazer aquele rolo. Wispa aí me chama no local. Sem muita ideia torta, eu quero um ok no final. Então já é, valeu, muito obrigado. Anunciei no post pra ver a oferta que eu acho. Olha só, altas risadas eu dou. Os caras não sabem o preço e eu que sou o maluco. Sem estresse, me chamam de lixo e de novato. Só não assume que tá puto com meu inventário. É tanta inveja e tanto amigo falso. Quando eu não tinha item, não tinha um do meu lado. Levo na boa, eu não perco meu tempo. Meu negócio é lucrar, intriga eu dispenso. Mas não vou negar, se tu me atiçar, vou lugar no M-Audi, vou te quitar. Salve Lourenço, salve Lourenciano. E quem é que não quer o rolo sair lucrando? No momento eu tô conectado. E o que eu lucrei hoje deixou meu baú lotado. Salve Lourenço, salve Lourenciano. E quem é que não quer o rolo sair lucrando? No momento eu tô conectado. E o que eu lucrei hoje deixou meu baú lotado. Eu não tenho pavio muito longo. Em cada trade que eu fico tonto. Mas tá tranquilo, eu vou até o fim. Não desisto fácil se for lucro pra mim. Eu tenho uma meta e não posso parar. Enquanto eu não estiver onde eu quero chegar. Já disse uma vez, só deixa eu relembrar. Minha meta é dois style e as off-war. Muaway.net. Salve Lourenço, salve Lourenciano. E quem é que não quer o rolo sair lucrando?